tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é sobre unhas postiças. Então, se você curte esse estilo de vídeo, de unha, de resenha, do que eu achei sobre algum produto, já deixa o seu like aqui embaixo. E eu garanto que vai valer muito a pena. E se inscreva no canal, tá certo? Então, vem comigo. Gente, o vídeo de hoje eu decidi gravar pra vocês, porque quem me acompanha no Snap sabe que eu me apaixonei algumas semanas atrás por um produto que eu recebi, que é da Bijou Beauty Care, que é essas unhas postiças. Eu tenho unha grande, eu não preciso tipo disso de unha postiça, de unha gel, nada disso, porque minhas unhas já são grandes. Eu vou mostrar uma foto das minhas unhas aqui pra vocês, naturais. Então, assim, eu nunca precisei, ó, tipo, recorrer a nada disso, mas eu amo testar coisa nova. Então, eles me enviaram duas unhas dessas aqui. A proposta dessas unhas é muito, muito incrível. Porque, tipo, eu sempre fui muito resistente a essa coisa de unha postiça e tal, porque tinha que botar cola. Aí eu pensava, ah, a cola pode danificar minhas unhas naturais, ah, vai cair. E nunca é resistente o suficiente, sabe? Pelo menos eu nunca tive muita experiência boa com unhas postiças, até receber essas. Eu quero deixar bem claro que esse vídeo não é patrocinado, eu não recebi nada pra isso, só recebi o produto. Eles não me pediram pra fazer vídeo, apenas pra contar o que eu achei, que geralmente eu conto lá no blog. Só que eu fiquei tão impressionada com a eficiência desse produto que eu falei, eu tenho que falar isso pras meninas, porque, gente, o preço é muito incrível, o produto é muito incrível, e quem me acompanha no Snap sabe que eu fiz de tudo com essas unhas e elas permaneceram em mim. Recebi essa Marsala e essa azul, que foi a primeira que eu usei. Então, assim, eu recebi as duas de tamanho médio. Eu não sei se vai dar pra vocês verem aqui. Recebi as duas de tamanho M, mas tem a P também, e eu acho que também tem a G. Não tenho certeza, mas a P eu tenho certeza. Eu quero deixar claro que eu amo unha grande, então a M pra mim foi ideal. Mas se você prefere uma unha mais discreta, basta você comprar ou optar pela P. Então, assim, tem uma variedade de cores, uma mais linda que a outra, mas eu acho que elas acho que escolheram pra mim. Foi tipo assim, amor, pensaram realmente no meu gosto e deu muito certo. Eu adoro essas cores. Que essa é a Pure Marsala. E essa aqui, a azul, ela é Paris by Night. Então, assim, lá tem várias, mas se você quiser iguais às minhas, são essas cores. Então, não. Ela é autocolante, ela não precisa de cola. Eu vou mostrar pra vocês agora como é que eu aplico ela. Bom, as unhas vêm nessa caixinha da Bijou, uma caixinha super compacta. Aí vem 24 unhas dessa forma, cada um com seu tamanho ideal. Daí também vem uma cartela extra de adesivos e uma lixa para unhas. Então você vai primeiro vendo a unha que encaixa direitinho no formato da sua unha original. Daí você puxa o adesivo dessa forma. E o que vai ficar embaixo é a colinha, daí você posiciona de forma correta e vai apertando principalmente aonde fica a sua cutícula, sabe? Pronto, agora feito isso é só fazer o mesmo processo em todas as unhas, vendo o formato certinho, o tamanho certinho, tirando o adesivo e colando dessa forma e pressionando. Vai fazendo isso em todas as unhas e o ideal é que você tenha contato com a água e cerre as unhas só após 60 minutos que você aplicar. Então não tem mistério, é só fazer isso em todas as unhas. E o resultado é esse: unhas super naturais, perfeitas, sem cola. Considerações. Eu adorei, ela resistiu assim a tudo. Até minha mãe disse, Stephanie, põe luva pra na hora tomar banho e tal, essas coisas, pra ela durar mais. Mas, gente, eu não fiz nada disso e ela durou muito. Quem me acompanha no Snap viu que todos os dias eu falava dessa unha. Eu dizia, gente, eu não acredito. Porque ela resiste a escovar os dentes, a tomar banho. Aí, a gota d'água, assim, que eu falei, a bicha é boa, foi quando eu fiz uma arrumação, voltei da semana de provas, aí eu fiz uma arrumação no meu guarda-roupa e eu lavei 24 sapatilhas. 24. E ela não caiu. Gente, eu só tirei a unha, essa azul. Ela ainda estava em mim, eu tirei hoje de manhã. Eu só tirei ela para poder mostrar pra vocês essa, porque só Deus sabe quando eu ia poder gravar isso, porque não sai de mim, sério. Pra não dizer que não caiu uma, essa daqui, que foi da azul, que caiu, foi porque eu não sabia, isso depois que eu fiz a instrução, que quando você põe ela, eles indicam que você só mexa com água e cerre após 1 hora. E a anta aqui cerrou logo, eu botei e fui cerrar, ou seja, sem comentários. Então, o erro não é do produto, e sim meu. E tanto é que essas aqui eu botei, estão perfeitas e não tive problema nenhum. E o que mais me chamou a atenção, gente, é que não fica com aspecto de postiça. Fui no salão de beleza, a menina ficou assim, encantada. Ela pega aqui, ó, da raiz, tá vendo? Fica
tudo perfeito nos lados e tal. É perfeito, sério. É uma coisa muito bem feita. Eu até falei pra, no Snap que quando eu falasse dessas unhas, eu ia falar assim na lata, porque é muito boa, sabe? O preço é muito bom. Dura muito, vem muitas, se adequa ao seu tamanho, as cores são lindas, parecem em gel, sim. Vem cola extra, ou seja, o adesivo extra. Quando eu removi, gente, é muito fácil de remover. Você pega uma vasilhinha, põe água quente, nem precisa estar fervendo, sabe? Quente mesmo. Você botou em cima, é impressionante, solta na hora. Então, assim, não danifica as suas unhas, sabe? Então, eu vou deixar aqui embaixo o Instagram, o site da loja, tudo pra vocês, da marca, entendeu? Pra vocês que quiserem conhecer. Muito obrigada, Bizu Beautycare. Então é isso, minha gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse bafo, que é um babado, minha gente. Tenho que contar pra vocês. Então, se você curtiu esse vídeo, então deixe seu like aqui embaixo. Se inscreva no canal para que todos os vídeos cheguem até você. E me siga em todas as redes sociais, tá certo? Então é isso, meus amores. Um super beijo. E até o próximo vídeo.